Esse é o processo de polinização sem danificar a flor. Esse é o pólen. Filma lá, acho que já foi condicionado lá também. Aqui já deu certo. Aqui já está começando a aproximando. Aí já mostra as outras lá. Essa loja aqui, né, que ela tá. Essa aqui, ó, de lá, né, que tá lá, é mais próximo. Aqui, ó. Dela. Aqui ó, vai ver que esse aqui já tá tudo polinizado. Só pra mostrar, ó. Só molhar o palito, aí tira o pólen. Aqui não tem mais pólen porque eu já passei, ó. Peguei aqui, ó, tiro o pólen dessa, ó, pra você ver lá, né? Pega dessa e vou na outra. Faça a mesma coisa, isso aqui já arranquei, pode observar que daqui já tá, que uns dias já vai estar, tá, ó. Essa aqui você pode até aproximar, já tudo pegou, tá vendo, ó? Ó. Já tá. Novinho, assim.